Continuando o vídeo aqui, esse aqui é o termostato que está ruim. Vocês podem ver aqui o tamanho do bulbo desse termostato. Nunca vi nada igual no mercado, é muito longo. E aqui, já coloquei o novo, tá no orifício, sobra mais ou menos aqui um palmo. Então ele fica ajustado aqui dentro dessa, é escondido pela tampa aqui desse. Tá aqui a parte elétrica saindo. Não tem mistério, gente. O fio que você tirar é o fio que você vai colocar no local certo. São 3 terminais, tá? Não tem mistério. Eu vou montar agora para ver como é que ficou.